tudo bem com vocês? Eu sou a Bianca, bem-vindo ao meu canal e hoje eu vou pro parque, porque nesse parque que eu vou tá tendo um evento de fogueira. Então eu vou lá pra fazer s'mores. Pra quem não sabe o que é s'mores, s'mores é bolacha, chocolate derretido, marshmallow tostado e bolacha. Daí tu faz um sanduíche de biscoito, chocolate e marshmallow e come, é uma delícia. E eu já fiz uma fogueira aqui em casa e fiz s'mores. Eu vou deixar aqui um link na descrição para vocês irem lá ver esse vídeo, mas assiste esse vídeo até o final. Mas esse vídeo que eu vou fazer hoje é melhor do que eu fiz antes, porque é um evento onde que tem uma fogueira mais profissional e melhor do que o meu que eu fiz. Então eu vou lá pra curtir a fogueira e comer s'mores. Mas antes de eu começar o vídeo, eu quero que vocês se inscrevem aqui no canal, clicar no sininho para não perder nenhum vídeo meu e dar muito like nesse vídeo, que isso me ajuda bastante. Se inscreveram? Deixaram um like? Ok, agora sim eu vou começar o meu vlog lá no parque, na fogueira. Então espero que gostem do meu vídeo. Então, galera, a gente já chegou aqui no parque e agora a gente vai lá pra fogueira pra fazer s'mores, pra eu tostar marshmallow. Galera, então eu estou aqui na fogueira, ó, minha mãe já tá lá indo, aqui minha mãe indo na fogueira, e agora eu vou fazer meus s'mores. Eu tô aqui com meus pauzinhos e eu vou fazer meus s'mores na fogueira. Aqui tá as coisas pra fazer o s'mores, ó, tem o chocolate, o marshmallow e a bolacha. Tá quebrado. Sim, tá quebrado, mas tudo bem. E agora eu vou fazer o meu s'mores. Então eu vou botar aqui no meu palito. Vou botar aqui. Bota aqui, ó, baby. Bota aqui. A fumaça tá na minha cara. Fumaça. Eu quero que fica marronzinho. Tá derretendo, vai cair. Ok, agora eu vou botar no bolacha. Abre a bolacha pra mim. Abre. Pera. Põe assim. E põe o chocolate. Aí eu ponho o chocolate. Aí eu pego outra bolacha e faço um s'mores. Delícia. Vira de lado. Galera, minha mãe tá fazendo o marshmallow dela. Ó, pegou fogo. Assopra, mãe. Ficou tostado demais. Queimou, mãe. Vai comer assim? Delícia. Então, galera, agora a gente vai andar de carroça. Aqui tu pode andar de carroça. Então, eu e a minha mãe vamos andar. E quando a gente entrar na carroça, eu vou mostrar pra vocês.
You can take pictures if you want. Eu vou sentar nisso. Sim. Oh, gosh. Ah, tá coçando. Galera, isso aqui é uma palha feno e eu tô sentada em cima e tá me coçando. Olha isso. Agora, galera, a gente tá andando aqui na carroça, em cima do feno. Então, um ventinho bem gostoso e frio. Estamos andando na carroça. Vai pular? Andando na carroça. Então, galera, já voltei de volta do parque. Esse foi o evento lá no parque, com a fogueira e tostando marshmallow e fazendo s'mores, que é marshmallow tostado na fogueira, em cima do chocolate derretido com bolacha e fazer um sanduíche muito delicioso e também andar de carroça. Então, galera, esse foi meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá um like, não esquece de se inscrever no meu canal, clicar no sininho para não perder nenhum vídeo meu, comentar aqui embaixo e me seguir nas minhas redes sociais que vão estar aqui no final do vídeo. Um grande beijo a todos vocês. Tchau, até o próximo vídeo.